Boa. Isso, mais alto que o seu respiração. Isso. 5, então, bora. Você não quer que eu fique?
obstáculos. Quanto? Dois? 11, vamos. Bora, bora. Vamos, tá, tem que pegar na corda. Vamos, mais uma, vai. Ele já começa a fazer todo esse trabalho de atividade sozinho. Vamos, Tato. Melhorar isso. Vamos. Mais quatro. Mais duas, tá? Vamos, tá? Doze minutos, tá? Vamos. Boa, moleque, vai. Boa, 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 boa. Agora, tá. Chegar na corda para ampliar a repetição, vamos. Ritmo novo, bora. Vai, tá. Entrou. Minuto e meio. Mais baixo, bom. Vai lá. Sem parar, tá? Vamos? Vamos. Um minuto, tá? Vamos, tá? Volta. Vamos, tá? 30 segundos, vamos. Vamos, Tato, pega a bola, vai. Vamos, vamos, guerreiro, bora. Bora, dois, três, sem quebrar agora, Tato, 10 segundos. Vai. Não solta, Tato. Bora, vai, sem quebrar, 7, vamos, 8, bora, 9, bora, 10, mais uma.